E hoje de manhã, um outro motociclista ficou ferido ao ser atingido por um carro na Avenida Presidente Vargas, em Ribeirão. O condutor do automóvel não teria respeitado a sinalização de pare no cruzamento com a João Penteado e atingiu a moto pilotada por Renato Alves, de 43 anos. A vítima foi socorrida pelos bombeiros e passa bem.